Imaginem um planeta rodar em torno de si mesmo a 445 metros ao segundo, rodeado de um vazio interestelar tão grande que, em comparação, o faz parecer pouco mais do que uma berlinda azul. Agora imaginem esse berlinde, uma queda acelerada por intervenção de uma praga conhecida apenas como o homem. Não vamos falar de buraco. Boa tarde, meu nome é Daniel Mbula. E estes são os Mad Meditation. E sejam bem-vindos à primeira edição de Não Vamos Falar dos. Oh, aqui, ok? O único programa onde em meia hora tentamos solucionar os maiores problemas ambientais da atualidade. Mas um de cada vez. Temos hoje connosco um excelente programa, não achas? Ah, então vamos lá ao que interessa. Plástico. Uma arma tão mortífera nos oceanos como a raia que matou Steve Irwin. Talheres, pratos, copos ou até palhinhas são alguns dos. Fora! São alguns dos vários lixos que constituem 51% de todo o plástico encontrado ao longo das praias europeias. A fim de perceber esta estranha obsessão dos portugueses pelo plástico, o nosso fantástico repórter, Daniel Mbula, foi pelas ruas de Lisboa investigar. Escorta, ó tipo. Boa tarde. Hoje, o buraco vai pelas ruas de Lisboa, a fim de encontrar a raiz da solução. Senhor, olá, boa tarde. Eu sou Daniel Mbula e queria lhe fazer umas perguntas sobre o ambiente, a fim de perceber o que é que se passa com ele e do plástico de todo o mundo. Primeira pergunta, se me importa. Acha que o macarrão pode ser um bom substituto para uma palhinha? Ou será que o tamanho realmente importa? Qual foi a pergunta primeira, que eu não percebi? O macarrão? Acha que um macarrão cru pode servir como um bom substituto para uma palhinha? Ou será que o tamanho realmente importa? Boa pergunta! O macarrão pode substituir qualquer coisa, pode substituir a palhinha. Desde que funcione, desde que faça o trabalho. Desde que funcione, desde que... Mesmo se tiver uma boa personalidade? Sim. Porque não? Depende do tamanho do copo. Dependente, muito bem, falou muito. Muito obrigado, muito obrigado. Hoje continuamos a procura de pessoas para encontrar uma resposta à raiz do plástico. Tu! Oh, tu de cabelo longo! Mano, já usaste plástico?
Já usaste plástico? Não te consigo ouvir. Sim. Já usaste o quê? Sim. Mano. Bem, jovens de hoje em dia, nem responder conseguem. Tu, acreditas em plástico? Sim, como? Acreditas em plástico? Plástico? Plástico. Sim. Acreditas em plástico? Só acrílico. Eu acho que ainda estava sem mão. Acredita em plástico? Diga. Acredita em plástico? Acredita em plástico? Demasiado tempo. Tu, demoras, acreditas em plástico? Plástico. Boa tarde. Hoje seguimos com o nosso programa, a fim de encontrar uma resposta. Olá, boa tarde. Oi. Era uma cerveja, se faz favor. Uma cerveja, uma imperial. Imperial? Sim, se faz favor. É tudo? É tudo, só. E olha, já agora, uma pergunta. Essas cervejas de vidro são feitas de plástico? Cervejas? Não. Vidro, plástico? Porquê que isso será? Ai, não sei. Plástico é plástico, vidro é vidro. Será? Sim. É, né? De facto, ouvi dizer. Plástico é plástico e vidro é vidro. Mais uma pergunta, se não me importo. Acha que macarrão cru poderia servir um bom substituto para palhinhas ou será que o tamanho realmente importa? Ai, não. O tamanho não dá para palhinhas. Ok. O material servia, mas o tamanho não dá. Tá bom. Muito obrigado, então. Nada, funciona. Muito obrigado. Acreditem ou não, existem mais coisas feitas de plástico para além de palhinhas. Para falar sobre elas mesmas, temos hoje connosco dois convidados especiais. Senhoras e senhores, por favor, salva de palmas para o Tiago e a Carolina. Olá, Tiago, um prazer ter-te connosco. Olá. Carolina, uma honra. Bem, seguindo com o nosso programa, vamos começar com a primeira pergunta. Como é que explicam esta dependência do homem sobre o plástico? Bem, nós podemos começar... Senhor Tiago, por favor. A dependência que o homem tem com o plástico é enorme. Nós não podemos só deitar o plástico fora e ignorar que é uma relação quase simbiótica. Quer dizer, nós bebemos água que tem microplásticos, nós comemos comida de plástico, nós usamos sacos de plástico para carregar tudo para onde quer que seja. Nós não podemos só ver-nos livres do plástico. A este ritmo, até vamos ter crianças de plástico, não? Sim, muito provavelmente. Esperemos que sim. Esperemos que sim. Como eu estava a dizer, eu acho que sim, nós somos dependentes, mas há uma forma de fugirmos aí. Pode contar. Pronto, há uma forma de... Há inúmeras soluções para fugirmos a isto e vivermos de uma maneira mais segura e não sermos dependentes, como todas as dependências. Claro, sim. Seguindo com a nossa segunda pergunta, nós vamos agora perguntar. Que alternativas... Seguindo com o nosso programa, a segunda pergunta que tenho para vos fazer é: que alternativas viáveis temos nós para além do plástico? Bem, felizmente nós já temos alternativas. Então, maneiras são essas? Senhor Tiago, por favor, pedimos imensa desculpa. Sem problema. Então, as alternativas ao plástico que nós temos são... Como eu estava a dizer. Não temos nenhuma. Agora que eu penso,
Não há nenhuma forma de encher uma garrafa de água se a garrafa for de papel. Exatamente, aquilo estraga logo a garrafa toda. E não, bem, mas não nós dá. Temos alternativas como o vidro, o bambu. Peço imensa desculpa, mas vamos ter que interromper a nossa emissão para anunciar o vencedor da nossa rúbrica, O que farias pelo planeta? Todas as semanas lançamos um desafio, onde o vencedor tem a oportunidade de fazer uma doação para uma instituição de caridade ou uma causa à sua escolha. Senhoras e senhores, por favor, palmas para o Almicar, homem do leite. Incrível. Esta semana o Almicar bebeu cada litro que ele ia beber de leite era para salvar uma vaca. Mas visto que ele nem sequer bebeu meio litro, meia vaca é. Mas vamos interromper este programa e estaremos já de volta consigo. Mas primeiro, uma palavra dos nossos patrocinadores. Bem, vocês conhecem o nosso primeiro convidado de programas como A Bola Maciça ou até ter sido DJ no Bar Mitzvah do meu primo. Senhoras e senhores, por favor, Luís Francisco Sousa. Bom dia. Bom dia, Sr. Luís. Muito obrigado por estar aqui connosco. Obrigado, Daniel, pela oportunidade de estar aqui com vocês. Oh. Tenho que começar por dizer que estava a torcer muito pelo Amílcar, o homem do leite, e acho que meio litro não fosse louvável. Essa vaca vai estar a agradecer por muito tempo. Eu sei que sim, eu sei que sim. Bem, mas seguindo com o nosso programa, vou fazer já a sua primeira pergunta. Vamos a isso. Sr. Luís, você acredita no ambiente? Se eu acredito no ambiente... Sim, no sentido, no ambiente, numa concepção geral, num setor que está altamente em perigo e que nós estamos a destruir lentamente, ou se eu acredito que se pode criar ambiente entre duas pessoas, lentamente com uma troca de olhados? Epá, quando eu falo de ambiente, eu falo daquelas cenas com os hippies. Ah, com os hippies. Sim, eu acredito que há um ambiente com os hippies, sim, e que é um problema, não é? Efetivamente. E que muitas vezes nós recusamos a reconhecer a dimensão e a profundidade desse problema que temos aqui entre mãos. Eu não gosto muito dessa conversa meio esquisita, meio hippie, mas é verdade. Epá, eu diria que a imaginação das pessoas é muito forte. Essa é sobre as dúvidas. Com a nossa segunda pergunta. Para poupar vidro, não acha que era melhor bebermos litrosas, já que ninguém apanha bubas com mini? Se para poupar vidro, será melhor beber coisas maiores com mais vidro? Epá, daquilo que eu sei, 3 minis não são uma litrosa. É verdade, é um gasto desproporcional de vidro em última instância. Não sei de que forma é que isso poderá solucionar ou não o problema. Vocês sugeriram transitar para copos de papel. Eu acho que é uma coisa que faz substancialmente mais sentido. Copos e embalagens de papel no geral. Mas fico um bocadinho na dúvida do que é que essa pergunta quer mesmo dizer.
Se nós pensarmos bem, quem é que fica bêbado com uma mini? Mais vale só cortar e ir logo para as litrosas. Tens toda a razão. Isso é quase científico, né, em última instância. É, só que eu não sei, por acaso, a proporcionalidade de vidro numa litrosa para em minis, se não é a mesma coisa. Não sei, desconheço. Não sou especialista. Nada de errado, deixarmos errado. Não, não. Fora! Fora! Eu disse fora! Saiam! Saiam, pá! Fora! Eu não sei se isto é um tópico sensível, Daniel, mas isto é uma coisa que costuma acontecer com alguma regularidade. Tens seus dias. Tens seus dias. Perfeitamente legítimo. Nós vamos ter que interromper esta emissão, mas primeiro, uma palavra dos nossos patrocinadores. Malta, vamos gravar. Vamos lá. Está tudo bem. Está tudo pronto? Diria que sim. Som. Gravar. Câmera. A gravar. Cena 1, plano 1, take 1. Ação. Se quer ter uma vida saudável, só o consigo com a melhor água de sempre. Corta. Para tudo, vamos gravar o plano ali. Se quer ter uma vida saudável, só o consigo com a melhor água de sempre. Mineralis, o mais saudável, sempre. iSmall, agora em garrafão. Económico, prático e dá para toda a família. 100% sumo de maçã. Sem corantes nem conservantes. Uma bebida perfeita para um dia de verão. Só me deram 30 segundos para falar convosco, mas eu tenho uma palavrinha para vos dar. Venham comigo. Bem, este aqui é o meu amigo Sempre a mesma coisa. Orlando! Ah, boa. Come away. O Orlando pode ficar assim. Looking good. Assim. Looking good. Ou assim. Não. Assim. Não está a funcionar. Ai. Não era bem o que eu queria, mas deve estar. Boa. Vocês perceberam. Com um clique, ele muda. Pode ser. Boa. Olá. My Way. Personaliza-te. Compacto. Económico. Flexível. Carrinho de mão. Carrinho de mão. Uma vida mais versátil. Voltou. Achei que o teu namorado viesse desta vez. Ele não pode vir. Novamente. Para com isso, pá. Falas comigo. Cuidado. Acalmem-se os dois. Cura. Brevemente. O nosso segundo convidado desta noite é presidente das Águas do Tejo e um dos corajosos soldados a lutar pela sustentabilidade
e o futuro de Portugal. Senhoras e senhores, é com grande honra que vos apresento Nuno Broco. Olá, Daniel. Muito obrigado por estar aqui connosco. É uma honra tê-lo connosco. Prazer é meu. Muito obrigado pela sua presença. Bem, seguindo com o nosso programa, vou já lhe fazer a primeira pergunta, se me permite. O Sr. Nuno, quando entrou para o técnico, já tinha em mente que ia trabalhar para a sustentabilidade ou foi algo que surgiu ao longo do seu percurso académico? Surgiu já no pós-percurso académico. O percurso académico dá-nos um conjunto de ferramentas, agilidade, e quando acabei a minha licenciatura de Engenharia Química, pouco sabia do que ia fazer. Portanto, foi uma, não um acaso, mas uma evolução natural. Umas coisas que aprendemos ao longo da vida. É verdade. Mas, entre nós dois, sejamos francos. Para além de ter ido ao técnico para salvar o mundo, foi lá pelas engenheiras lindas e aqueles microscópios mesmo... ponta de linha. Ui. Entramos aí num campeonato complicado. Sabe que no meu tempo, isto agora é um pouco diferente, tenho a certeza, o Instituto Superior Técnico hoje está bastante diferente, mas no meu tempo perguntava-se ou comentava-se e, entre os rapazes que entravam no técnico que Deus, quando dava a vida a uma miúda, perguntava se ela queria ser bonita ou se queria ir para o Instituto Superior Técnico. Eu tive sorte, fui para um curso de Engenharia Química onde a população era bastante equilibrada, desse ponto de vista, mas era um desafio. Eu tive sorte de não ir para Minas. Podia ter sido pior, podia ter sido muito pior. A nossa terceira pergunta que eu lhe tenho a fazer é: qual é o maior problema que Portugal enfrenta que dificulta um futuro mais verde? Entrando numa dinâmica um bocadinho mais séria, o tema que me é muito caro, que tem a ver com a água, a gestão da água. Nós, em Portugal, temos, sendo um país do Mediterrâneo, estamos localizados numa zona mediterrânica, estamos aqui no hotspot das alterações climáticas. Portanto, aquilo que se prevê para os próximos anos é que o nosso país tenha eventos extremos associados à água, com um aumento da intensidade, quer da frequência, quer da própria intensidade dos eventos. Lisboa teve, em dezembro, um evento extremo em termos de concentração de pluviosidade. Estamos, neste momento, a atravessar um momento de seca e, portanto, a gestão da água em Portugal vai ser um dos grandes desafios para os próximos anos e para as gerações que nos estão sucederão. É um caso bastante assustador, se me permite dizer. Mas, com a nossa última pergunta, acha que as novas gerações estão dispostas a lutar para um futuro mais verde e mais sustentável? Ou é uma luta que ainda vai durar muitos, mas muitos anos? Eu penso que a necessidade vai acabar por nos exigir a todos, às novas e às mais velhas gerações, que nos adaptemos e que saiamos da nossa zona de conforto. Quando não temos necessidade, acabamos por viver a nossa vida com uma constância e com o deixar fazer. Aquilo que se está a passar um pouco por todo o mundo vai nos exigir a todos, às novas, como digo, e às velhas gerações, uma atividade mais proativa em torno da sustentabilidade. Há um conjunto de países vizinhos, Espanha, está neste momento com uma situação de escassez hídrica enorme. Associada à escassez hídrica vem a escassez de alimento, vem a colocação em perigo de um conjunto de ecossistemas. Portanto, esta não é uma missão só para as novas gerações, é uma missão para hoje, para as gerações que cá estão neste planeta, porque se não formos nós, as futuras gerações terão o seu futuro comprometido. Sim, não podemos estar sempre a passar a culpa e o papel e as responsabilidades para a próxima geração sempre. Não há tempo. Não há tempo para isso. Ou atuamos agora ou não haverá novas gerações. Não haverá novas gerações. Okay. Muito obrigado, Sr. Nuno. Foi uma honra tê-lo connosco e obrigado pela sua participação. Muito obrigado. Muito obrigado. Interrompemos o programa e estaremos de volta já depois de um minuto. Obrigado. Já usaste plásticos? Não.
Faz bem, faz bem, faz bem. Aceitas músicas que eles fazem as músicas? Já usaste plástico hoje? Plástico? Já, não. Como assim? Já usaste plástico hoje? Plástico? Já, acho já, que plástico. Já deve ter usado. Já usaste? Faz bem, faz bem. Faz bem. Acho que sim. Muito obrigado. Diga-nos, o que é que acha que poderíamos fazer a fim de reduzir o consumo de plástico a nível nacional? Em primeiro lugar, as empresas deviam substituir tudo o que... Quem fabrica, quem usa o plástico, quem são as empresas, essas são as primeiras que deviam mudar para o consumidor. Portanto, não peçam ao consumidor para não consumir. Deem ao consumidor aquilo que devem fazer. Portanto, as empresas têm a responsabilidade. De facto, sim. As empresas culpam o homem de todas as coisas, mas, na verdade, elas é que são que excluem. Última pergunta. Se gosta tanto de plástico, porquê é que não se casa com ele? O plástico? Sim. Não gosto de plástico. Não gosta de plástico? Não, não. Eu só gosto da cerveja. Não gosto de plástico. Então, ah? Então porquê é que não usa um copo de madeira, senhor? Não, porque não estou a usar cerveja, estou a usar copo de plástico, porque aqui o Shiri disse que não podia trazer copo de vidro cá para fora. Oh. E que só podia beber com um copo de vidro lá dentro. E como queria estar cá fora... Ok, muito obrigado então, muito obrigado. Eu percebo a sua causa, muito obrigado. Bem, podemos concluir que o Shiri aprova morte aos animais pelo plástico. Daniel Mbula, não falemos do buraco. Boa tarde. Hoje seguimos com mais uma edição de saber de onde é que está a pergunta. Boa tarde. Já usou plástico hoje? De facto, sim. Usei plástico hoje de manhã. No pequeno almoço, mandei vir o Uber Eats, valeu a pena. Segunda questão, se não me importa. Acha que o macarrão pode servir como um bom substituto para padinhas, apesar de... Ou será que mesmo o tamanho importa? Epá, se me perguntassem a mim, eu diria que sim, se juntarmos o suficiente e colarmos, e se fizermos, pensarmos bem, também, em termos de tamanho, personalidade é que importa. Ok. Terceira pergunta, se me permite. Quanto plástico é preciso para construir uma casa? Não sei. De facto, precisaria muito. Mas mais uma pergunta. Confusa. Ah. Ok. Consigo ouvir-vos já. Malandres, nem reparei que estavam aí. Se ainda estão aí, obrigado por terem assistido ao nosso primeiro episódio. Eu sei que a última meia hora pode ter sido confusa,
e por vezes estranha. Mas eu acredito que vocês perceberam o que tinham por perceber. E no início deste programa tivemos uma questão. Não vamos falar do Braco. Que nojo, boy. Dançarinos! Tirem-me daqui! Tirem-me daqui! Há 100 anos estou preso nesse sítio e só tenho este buraco para falar comigo. Eu estou cansado. Eu tinha uma família. Eu tenho dois filhos. Gertrudes, Rita. Eu amo-vos. Eu amo-vos. Eu não quis escolher aqui alguém que me venha salvar, por favor. Estou cansado. Estou cansado. Thank you.